Então, meu maior sonho sempre foi viajar o mundo através da minha arte. Foi justamente buscando o aperfeiçoamento para eu realizar esse meu sonho que eu encontrei uma barreira que me impediu completamente que eu seguisse meu caminho. Com 25 anos eu fui morar no Rio de Janeiro. Eu queria investir na minha carreira de ator porque eu acreditava que lá eu teria mais oportunidades. Acabei morando no Rio de Janeiro por 8 anos. Nos últimos anos que eu estava lá, eu comecei a trabalhar também com dança e depois com acrobacia aérea de tecido. O tecido é um aparelho de acrobacia aérea, que ele é um pano que a gente pendura no teto, e é um tecido chamado liga média, e a gente sobe, faz acrobacias e faz vários truques. Quando eu comecei a trabalhar com isso, eu me apaixonei completamente. Eu disse assim, só isso eu quero fazer na vida. Passava fazendo aulas o dia inteiro. Depois de um tempo eu comecei dois lugares lá no Rio de Janeiro. E o meu maior objetivo era sair do Brasil para trabalhar com acrobacia fora daqui. E eu me matriculei numa aula de reciclagem, para fazer uma especialização, para melhorar a minha técnica e aprimorar a minha performance. E daí um dia treinando, por uma fatalidade, eu acabei sofrendo um acidente e sofrendo uma queda. E sofrendo uma lesão do lado. Isso tem 13 anos. Eu vi que tinha uma altura muito grande, era mais ou menos uns 3 ou 4 metros. Embaixo tinha um colchão alto, de segurança. Mas a forma que eu caí foi muito ingrata, eu caí de ponta cabeça, com as pernas abertas, e eu bati com toda a força com a minha medula, com a minha cervical. Machuquei a medula e tive uma lesão medular. Uma lesão medular, como o próprio nome diz, é uma lesão na medula. E a medula, para quem sabe direito o que é, eu também não sabia logo depois que eu me acidentei, é um filete de células nervosas que passa por dentro de toda a nossa coluna vertebral. E a medula que é grande responsável pela troca de informações que acontece entre o cérebro e o corpo. É através da medula que o cérebro manda todos os comandos que começam no corpo, sejam essas ordens para mover ou para sentir, e através da medula também que o corpo manda todas as informações para o cérebro. E como a medula faz parte do sistema nervoso central, essas células nervosas, elas não se regeneram. No momento que ela é machucada, se a lesão for completa, que foi o meu caso, esse caminho fica interrompido e essa troca de informações entre o cérebro e o corpo não acontece. A minha cirurgia durou 8 horas. Eu saí da operação e eles me deixaram imobilizado, porque eu saí com o pescoço muito inchado e entubado, então eu tinha que me manter acordado. Eu tive a sorte que quando eu saí do hospital do Rio, eu fui direto e consegui uma vaga para aquela rede de hospitais do SARA, que é o Centro de Reabilitação que tem em Brasília, e várias unidades no Brasil todo, um centro de referência no mundo inteiro. E lá eu fiquei por 6 meses. Nesse período que eu fiquei lá, eu conheci uma galera que tinha também problemas no aparelho locomotor, como eu, gente com casos muito piores que o meu, com a cabeça super de boas. Então essa troca, para mim, foi fundamental na minha reabilitação. Saindo do SARA, eu voltei a morar em Porto Alegre. Eu morava no Rio de Janeiro, num prédio que não tinha elevador, eu morava no quarto andar. Eu nunca mais voltei lá, fizeram a minha mudança. Voltei para Porto Alegre e resolvi que eu ia voltar a trabalhar com publicidade. Eu me recusava a trabalhar com arte de novo. Para mim, trabalhar com arte significava trabalhar com meu corpo, fazer teatro, eu trabalhar com dança e acrobacia. E eu não aceitava eu trabalhar de novo dessa forma, agora com a alimentação de estar na cadeira de rodas. Mas isso foi uma decisão super tranquila. Assim. Sempre lidei de boa com isso, assim. Fui meio prático na vida. Retomei minha vida de Porto Alegre, voltei a trabalhar com publicidade, comecei a morar sozinho e segui em frente. Daí o meu tio Globo me chamou para fazer uma participação de um dia numa novela chamada Viver a Vida. É uma novela que era o Manuel Carlos e tinha Lino Moraes, que fazia uma personagem que era uma modelo que fica tetraplégica, vocês devem lembrar. Era uma cena super pequena, tanto que eu fui e voltei no mesmo dia do Rio de Janeiro e fiz uma cena conversando com ela. E mesmo naqueles minutinhos que eu estava ali, eu voltei a interpretar e me dei conta como realmente eu gostava de fazer aquilo. E voltei para o Rio, para Porto Alegre, já pensando numa vontade de voltar a trabalhar como ator. Essa vontade foi crescendo, até se tornar uma necessidade. Daí, em 2011,
eu produzi um espetáculo que se chamava Mulheres Sem Pecado. Foi o primeiro texto que o Nelson Rodrigues escreveu. Na minha cabeça, eu ser chamado para trabalhar como ator agora de cadeira de rodas seria bem mais difícil. Me chamar para fazer uma coisa muito específica, começar do letra, tipo, ó, dirijam com cuidado, senão o que acontece. Mas sério, se eu não contasse com o lado empreendedor, que é uma qualidade que eu sempre admiro em todo mundo, agora em prática, eu acabaria não fazendo nada. Seria mais fácil. Mais fácil não, mais garantido, eu produzia a minha própria história. E foi assim que eu produzi essa peça. A gente estreou no Teatro de São Pedro, a gente entrou no Porto Alegre em cena naquele ano, depois a gente fez uma temporada no Teatro da Nascença, a gente foi indicado a vários prêmios açorianos naquele ano, inclusive ganhou o prêmio, eu ganhei o prêmio de melhor açorianos do Sano naquele ano. Só que depois que acabou a temporada, eu não consegui viajar, porque a produção ficou muito grande. Era um elenco grande, um cenário gigantesco, e como eu não tinha nenhum patrocínio, nenhuma freelancer, com bastante tempo livre, e daí eu decidi que eu ia começar a trabalhar como voluntário. E daí eu procurei a CD, que é a Associação de Assistência à Criança com Deficiência. E lá eu sou voluntário até hoje. Uma vez por semana eu vou para lá, eu brinco com as crianças, conto histórias, invento um monte de loucura, eles me adoram, também porque eu roubo uma identificação por eu usar a cadeira de rodas também. E eu sempre acreditei em ação e reação, na lei de causa e efeito. Tudo que eu faço hoje volta para mim amanhã. E essa troca que acontece com as crianças é uma delícia. Sabe? Eu sempre digo que eu sou um dos maiores beneficiados com isso. E saio de lá o dia que eu vou trabalhar, feliz da vida. E essa felicidade foi dando espaço para eu querer me expressar novamente, artisticamente falando. E daí eu comecei a escrever. Todos os textos que eu escrevia tinham o formato de serem depoimentos de personagens, não existem personagens ficcionais, todos eles cadeirantes. E à medida que eu escrevendo esses textos, que eram baseados na minha vida, principalmente nas experiências que eu tive, na visão que eu tenho sobre deficiência, e também inspirado em pessoas que eu conheci ao longo desses 12 anos, ou seja, eu misturo a minha vida com a história dessas pessoas. À medida que eu ia escrevendo, eu ia chamando meus amigos e ia fazendo leituras, lendo o que eu tinha escrito. As pessoas iam gostando e cada vez mais me botando pilha para realmente fazer alguma coisa para teatro. E foi assim que nasceu o livro, que é o espetáculo que hoje eu estou em cartaz, e que eu estou em cena, sozinho, é um solo, é um monólogo, e eu interpreto todos esses personagens. E é uma encenação super simples, assim, eu dialogo com a plateia o tempo todo, interpretando esses personagens. E esses textos abordam não só a deficiência, todos os personagens são cadeirantes, estão na cadeira de rodas, têm sofrido uma lesão medular, que é o que eu tenho, mas eles abordam questões que são comuns a todo mundo. Eu falo de relacionamentos amorosos, relação entre pais e filhos, suicídio, vontade de morrer, gravidez, vontade de ser mãe, preconceito e por aí vai. E eu tenho percebido que acontece uma identificação muito grande da plateia com o que está sendo apresentado em cena. E dessa forma eu acabo contribuindo para a transformação do olhar que a maioria das pessoas tem a respeito da deficiência. Antes de qualquer coisa, uma pessoa com deficiência é uma pessoa. Tem pai, tem mãe, que se apaixona, que beija na boca, que transa, que tem seus sonhos, como qualquer outro. O que adianta a gente ter uma legislação que garante a gente de vários direitos, nas mais diversas áreas? O que adianta a pessoa com deficiência estar integrada socialmente, porque esse é o princípio da inclusão, se sempre quando ela for encontrada na rua vai ser encarada como, pela maioria das pessoas, com estranheza, com surpresa, com preconceito? Só para vocês terem uma ideia, assim, quando eu saio na rua, canso de ver as pessoas me cumprimentando sem me conhecer. Eu sempre ouvi as pessoas falando, ah, é tão bonito de cadeira de rodas. Sem falar dos sorrisinhos de pena que eu recebo o tempo todo. Mas daí eu pergunto, quem garante que eu não sou mais feliz que aquela pessoa que está rindo com cara de pena para mim? Eu estou falando isso, mas é só um exemplo. Eu não acredito que felicidade possa ser comparada. Da mesma forma, felicidade e sofrimento. Não é mais sofrimento, porque cada um dá o peso dos problemas, o peso que pode. Eu tive sim um momento trágico na minha vida, eu tive que ter um momento de superação, tive que me reinventar, seguir em frente, mas quem garante que o sofrimento que eu tive para lidar com isso é maior ou menor que a superação que algum de vocês possa ter tido em determinado momento da vida?
que não é visível. Outra coisa que acontece é que, além desses sorrisinhos de pênalti, sempre recebo, é chegar alguém para mim e dizer que eu sou melhor. Ah, tá melhor, inspiração, lição de vida. Uma vez eu estava chegando em São Paulo, de avião, e daí quando a gente desembarcou, estava esperando todo mundo descer na minha frente, porque eu sempre sou o último a desembarcar. Não interessa se eu estou com pressa ou não, sempre sou o último. E quando a pessoa estava descendo, um senhor passou por mim, que eu não conheço, e apertou meu braço e falou assim: tu é um vencedor. E desceu. Eu fiquei ali pensando se realmente eu era um vencedor. Assim, eu sou um vencedor, estou chegando em São Paulo, vou participar da segunda etapa de uma entrevista de emprego para uma agência super bacana, que tinha todos os indicativos que eu seria aprovado. Só que aquele senhor não tinha como saber disso. Ele tinha me chamado de vencedor, porque provavelmente ele tinha sido carregado para sentar no meu poltrona. Porque até hoje eu nunca consegui entrar no avião com a minha cadeira e posicionar ela de um modo que eu conseguisse fazer a transferência para o poltrona sozinho. Então aquele senhor deve ter visto aquela cena que estava me dizendo que era um vencedor simplesmente por ser uma pessoa com deficiência que estava andando de avião. Mal sabia ele todo o pacote que uma lesão foi lá atrás para a gente. O fato de estar na cadeira de rodas é o menos grave. Tem pessoas que falam, ah, está preso numa cadeira de rodas. Não, cadeira de rodas para mim é liberdade. É o que faz eu transitar por aí, fazer o ir e vir. Então, uma lesão muscular, a gente, por exemplo, de modo geral, perde o controle do esfíncter, ou seja, a gente não consegue fazer xixi sem a ajuda de uma sonda. E essa sonda, se tu não tem o apoio do SUS, tu tem que comprar, ou seja, paga para fazer xixi. Outra coisa, se não fizer esse processo de sondagem da forma que tem que ser feita, limpando as mãos direitinho, tu tem grandes chances de ter uma infecção urinária. Infecção urinária, se você sabe, se não for bem tratada, pode se tornar uma coisa muito grave. Tem também o fantasma da escara. A escara é uma lesão na pele causada pela pressão, pelo contato. E eu, como não tenho sensibilidade, estou sempre sentado, tenho grandes chances de ter uma lesão desse tipo. Se eu tiver uma escara, por menor que seja, tenho que parar a vida até ela cicatrizar, porque se eu ficar sentado ela nunca vai sarar e pode ir aumentando e se tornar uma ferida gravíssima. Por exemplo, o Christopher King, super-homem. Ele ficou tetraplégico porque ele teve uma queda do cavalo. Ele faleceu por uma complicação de uma escada. Então aquele senhor que disse para mim que eu era um vencedor, se ele soubesse de tudo isso, além de ele me chamar de vencedor, eu acho que ele ia querer me beijar na boca. Não, mas sério, é uma treta. Mas a gente tem força, a gente tem poder de adaptação que a gente não imagina. Um tempo atrás já tinham me chamado para palestrar, e eu tinha recusado, que eu não aceitava dar uma palestra simplesmente por eu estar com uma cadeira de rodas. Isso rola direto. E no fato da pessoa ser cadeirante, todo mundo acha que tem uma lição a transmitir, uma lição de vida. E nem sempre é assim. Só que hoje eu tenho que abraço com o Ica, esse espetáculo que eu falei para vocês, e que ele está sendo muito bem recebido pelas pessoas. E eu recebo vários depoimentos de pessoas que assistiram o espetáculo, dizendo que gostaram, que se emocionaram, que saem do teatro pensando e refletindo não só na deficiência, como também na vida delas, que saem motivadas para retomar os seus projetos e seguir em frente. E o mais bacana é que, a partir de uma dificuldade minha, que é a deficiência, eu produzi um espetáculo que está contribuindo para que, quando se encontra uma pessoa com deficiência na rua, não seja um motivo de preconceito, de estranheza, que seja uma coisa cada vez mais natural. E o mais bacana de tudo é que agora eu vou conseguir realizar meu sonho de viajar através de um projeto que eu idealizei através da minha arte. Eu já tenho várias apresentações vendidas no espetáculo fora de Porto Alegre, e pelo fluxo natural que você está indo, eu acho que eu vou cada vez mais longe. E isso para mim é o que eu mereço. Isso aí, muito obrigado.